Quando eu vi aquilo, eu falei, mano, o bicho tá fazendo da propaganda do Vicô, mano. <risos> <risos> que bicho. cara é o um gênio, cara é o um gênio, mano. Lo-fi também é doideira, né, mano? Lo-fi. Putaria é... no violão. Uma Brincadeira lo na cura. verdade. Lo-fi, na verdade, mano, foi uma disso pra minha isso, aquela vagabunda, vagabunda, <laughs> desgraçada, maldita. Ela te meteu o shift? Caralho. Aí eu fiz aquilo tudo por causa dela, tá ligado? <laughs> <laughs> Mas é sério, pô. Foi sim, eu fiz pular. Lógico de que eu tava ela... de ótimo. Notadinha, tá a boite então tava na tinha... depressão, não, não Não tinha como eu pegar ela. De, de, de Não tinha como eu fazer nada, tá ligado? Ainda mais <laughs> que nós mora na favela, não não tem como cobrar ela assim, tá ligado? A única coisa que eu tinha pra fazer era música. Foi viralizou. E com certeza ela ouviu. E agora ela deve estar tá puta comigo. Mas foda-se também. Mas esse negócio da gonorrheia, tudo. <laughs> Isso aí foi. Gonorrheia que... <laughs> <laughs> deu uma exagerada. <laughs> foi pra zoar, foi pra zoar. Não, já tipo, ela tacou meu coração, porra. Você ser traído, você sabe que você já foi traído? Porra, já, viado. Então, Mas não, não fiz um rap, dói. Não, só eu sofri mesmo. <laughs> sabe, só como dói, sabe como dói, sabe como dói. Tá ligado? Então eu queria fazer pelo menos alguma coisa que. Fazia. Tocasse, Tocasse né, nela, velho? tá ligado? A parada mais ou menos assim. Mas vocês estavam juntos, namorando mesmo, e ela foi lá e puxa, pegou tu cara. Mano, deixa eu te pegar, deixa eu te falar a visão, <laughs> gente, deixa, eu falar, <laughs> deixa eu te falar a visão. Nós estava no rolê no barraco, assim, tava rolando o aniversário do mano, tá ligado? Aí. Eu fui, eu fui lá na pista buscar um baseado, tá ligado? Tava cheio de nego lá na festa. Ela já tava olhando pro um negão que tava lá, o negão, <laughs> já, já tava olhando, eu já tava tipo assim, porra. Tô de um nesse negão, mano. Se <laughs> dá em cima da minha menina, eu vou catar ele. Aí foi eu chegando nos manos já, mano. Vou ali embaixo buscar um baseado. Quando eu voltei, mano, tipo assim, a festa era dentro de um bequinho, tá ligado? Tinha um bequinho assim e entrava aqui. Aqui era a festa. Fui eu subindo com a dola na mão, de boa. Do nada eu vejo a minha ex saindo. E o cara saindo atrás dela. Tipo, tipo um separando a mão assim do outro, assim, ó. Eu já olhei aquilo ali já. Que você tá me tirando. Aí já fui bolado, cheio de ódio pra cima dele. E meus amigos, que eram meus amigos, que tava na festa em vez de me ajudar a catar o cara de boxe, tá ligado? Não, os caras começaram a me segurar. Já não, Abut! Não, mano, você vai estragar a festa. Eu já não vou matar esse filho da puta, mano. Desgraçado, esse cara é louco, mano. Você é doido. Ele pegou, foi minha mulher, irmão. Você é doido. Tanto que eu não consegui pegar o cara de boxe. <laughs> Aí o que, que aconteceu? Eu fui embora, cheio Bolado. de. Rolado! Com o coração partido, Zé. Coração partido. Cheguei lá em casa, já deitei na cama, já, porra, mano. Molhar uma vagabunda mesmo. Fiquei pensando o que eu ia fazer. Vou escrever. Vou escrever. Aí eu fiz música, mano. E o papo é esse, mano. A visão Isso é. Foi essa. recente, então, né? Recente? Recente já tu, não foi, tu, mano. Tipo, tu soltou a música bem depois. Bem depois, ah, tá ligado? Bem depois, já não tinha tava, um projeto. Não tava famoso, então. Não, época, não, tava, não tava famoso. Tá Por aí é, é foda, né, mano? Eu não sei como reagir um bagulho desse, mano. se acontece comigo. Ah, imagina tá. só se, se acontecesse com você. que você ia Nossa, esse cara! O que você ia fazer? É que que Meu você ia fazer? Deus! Pô. Você ia catar ela, deixar a careca, pra falar. Não, ela não. Ela não? Pelo menos ele, ele, ele ia tomar uma facada, mano. Não, mas eu tentei, não deu, mano. Porque se eu você ia... dá uma facada nele, ele tá de boa, né? Não ia pra cadeia, é. tá suave. O cara sumiu do mapa. Sumiu, vagabundo. Nunca não, mais mas tu... aí se levasse pra cobrança lá, daquela cobrança, os dois estavam errados, né? É, os dois eu tô mas os amigos que eram meus amigos, que era de gangue, assim, né? Em vez de me ajudar a catar o cara de box não, me segurou, falou. <laughs> Vai pra casa, vai pra casa, você tá doidão de cachaça. Já demorou então, vou embora. Mas você viu eles ficando. Porra, às vezes, você mano. Como Elis, é que sabe? não vê, parceiro? Você tá subindo o um bequinho assim, você já sabe que a menina tava com troca de olhar. Você vai entrar assim no beco, você vê a doidinha saindo do beco e o cara saindo de trás Aí dela. É fora, tipo, né? separando assim, ó. Saindo na mão assim, ó. Você assim, do assim, já... é doido? Porra. Quem tá pegando? Que porra que é essa? Você é louco, mano. <laughs> explicação, vai me dar explicação, não teve explicação também. Tá mas não ela sumiu depois, Ela falou ah, tá foi aí mesmo. Não, ficou negando até o final, mano, mas eu sei que pegou porque ela é uma vagabunda piranha, desgraçada maldita, ordinária. <laughs> eu conheço, mano. Mulher de nossa, não. Tu bolado agora. Tá <laughs> <laughs>